Arcebispo Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, o subestranecido, reza para o governo no Parlamento Fundo, nem bem mais, a tolor e dono progresso para o povo. Arcebispo Arquidiocese Metropolitana dele, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, e a Lorenza no Loresin Hito Fulan Junho Tinan Rihun Ruaro no Loresin Tolu, inaugura Santuário Jesus Divina Misericórdia e a Edilau Sucuedi, posto administrativo Mobisi, município Ainaro. E a cerimônia inauguração, né, Dom Virgílio Cardeal Husuba Serani Sira, ato e a coragem na Fatin, reza para deputado Fon Sira, no governo Fon Beleloriduni, prosperidade para povo e a raída, né. Líder máximo igreja local no Moço Subasarani Sira, a Torreza Bapaz, anexa um documento Fraternidade Humana, nebeamo Papa Husuba Mundo Toma, no Mosba Timor-Leste. Ita, Moço Reza, onde Husuba na Infeto Ramelau, Husuba Intercessão de Jesus Divina Misericórdia, a tu eterna Eulun Sernabe Seimai, Liu-Liu, Sernabe Turia Parlamento, a tu Hatene Duni, Tura na bar, onde defende povo da minha dia, povo da minha identidade, minha cultura, minha fiar, timoroa minha. E não temos, mas se não é caro governo, a tu, o conde dia, para lori liutan, prosperidade. Dom Virgílio Cardeal Moça Teten, povo Timor-Leste, povo escolhido, a nação povo Israel, a tu fossasse em Conoba Maroma, no Saina Roma, amba Fatin Siracelo. Arrarei a mapa, ne canto com a ina e ter aqui que teves. Vai ver cara que tenema Maroma, a cara que dunia a tu, mas que aqui, e te telefona Fatin, sassin Conoba Sarani ninian, fassin Conoba Jesus Morixias ninian, Jesus Misericórdia ninian, iha raida ne saiha nessa naroman vai ter mau ali sir nebe e a fati seu selo estátua Jesus Divina Misericórdia nebe inaugura ne nia naro metro rua sentimo alunolo resin lima no obra ne rasi gasta orçamento dólar americano riunsanolo resin waluliu equipa cobertura gemen